Olha aqui, gente, como tá ficando. Tô dando a primeira demão, né? Aí depois, quando enxugar, tentar bem enxuta, aí eu vou vir limpando esses vidros todos. Eu tenho que ter limpado primeiro, né? Tá vendo? Eles estão bastante sujos. Mas eu vou limpar depois, que a tenta secar. Não hoje, né? Claro. Mas ó, eu dei a primeira demão aqui. Ainda falta aqui, ó. Eu vou pintar isso aqui, ó. Tá vendo? Mas já tá ficando. É porque tá contra a luz, né? Fica ruim. Mas ó, tá vendo? Tá bem pintado, mas tá melhor. Esse aqui, ó, tá enferrujado, tá vendo? Como é que eu mostro? Vocês não estão vendo, né? Não dá pra ver, mulher, direito, ó. Mas tá ficando bom, gente. Pessoalmente, tá ficando bom. Então, mulher, acabei de pintar. Tem umas coisas que tá meio com falha, mas assim, tá melhor que antes. E aí, eu comi a burrice, mulher. Fui inventar de pintar esse vidro aqui embaixo. Pra que eu fui inventar de pintar esse vidro? Aqui sim. Aqui embaixo não é um vidro, não. Tá vendo que tá pintadinho de branco? E aqui no meio também, ó. Tá vendo? Gente, ignore, porque não ficou perfeito. Isso aqui é do lado de fora. Eu passei só uma mãozinha mesmo do lado de fora mesmo, sabe? Mas dentro eu pintei mais. Tem algumas falhas, mas tá melhor que antes. Como a gente pretende trocar essa porta depois. Então, assim, é só pra não ficar do jeito que tava, sabe? Porque ela tava muito feia mesmo, toda enferrujada, né? Como vocês viram. Então, assim, ficou muito bom, gente. Aí, o que que eu vou fazer? Depois que ela tenta enxugar bem, eu vou tirar essas coisas aqui, ó. Tirar isso aqui. Vou limpar os vidros bem, sabe? Lavar mesmo. Só que ela tenta tem que enxugar. Nem lavar jogando bastante água, não. Mas, assim, limpar o vidro pra ficar limpinho. E claro que eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui eu fui inventar de pintar. E pra quê? Ficou horrível. Aí eu espero que isso aqui saia. Só isso aqui que eu pintei, mulher. Pra quê? Espero que saia. Não gostei, não. Ficou horrível. Horrível mesmo. Deixa eu mostrar aqui. Aqui fora tá mais ou menos, né? Porque ontem meu mineiro rejuntou ali. Eu só fiz só uma camuflagem, gente. Aqui fora mesmo, tá vendo? Mas o meu foco não era aqui fora, não. Era aqui, ó. Aí ela não tem dois vidros. Tá encostando ali. Que é esse daqui e o de baixo. Que não é vidro. Mas aí eu pintei, ó. A tinta pegou bem. Ó. Tá vendo? Aí não dá pra ver muito que tá escuro. Mas assim, pra vista que tava, né? Aquele plástico azul. Ficou bom. Aí eu vou tentar tirar essa tinta que eu fiz isso aqui, que eu não gostei. Vou tentar ver o que que eu faço, né? Pra tirar. Mas não ficou bom. Ai, gente, eu tinta na minha mão, eu saio pintando é tudo. Mas ficou bom, gente. Eu gostei. Assim, já deu já uma outra cara. Tô precisando muito pintar as paredes. Tá vendo como já tá suja, ó? Já vai fazer 2 anos que a gente tá morando aqui. Então, assim, a gente só pintou quando a gente veio morar. E tinta branca, vocês sabem, né? Suja. Então, eu tô querendo pintar. Ó, pintar esse lado aqui. Sabe? O quarto também tá precisando pintar, que as paredes tá um pouco suja. E tem que pintar antes que comece a chover, né, gente? Porque depois vem a chuva e. E apesar que nesse frio também para pintar é ruim, é bom você pintar casa, essas coisas assim, quando tá naquele calorzão. Porque aí a tinta enxuga mais rápido. Quando tá fazendo frio assim, do jeito que tá, ai, ruim. Mas mesmo assim eu pintei, pra mim tá bom. Depois eu vou só lavar e aí vai ficar melhor ainda. Gente, hoje já é outro dia. A porta não tá 100% seca, mas ela já dá pra. Como é que eu falo, gente? Dá pra limpar, entendeu? Vou mostrar a vocês como foi que ficou. Não sei se eu mostrei, porque como hoje já é outro dia, né? Eu vou lavar umas roupas também, gente. Eu vou lavar na mão. Aí eu quero gravar um pouquinho pra vocês. Vou gravar um pouquinho aqui do meu dia, tal, que eu vou fazer. Eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? É isso, gente. Eu já pedi pra vocês curtir o vídeo, compartilhar, tá bom? Não vou falar isso de novo, né? Já falei, mulher. Acabei de falar. Não vou falar, mas acabei de falar. Deixa eu mostrar a porta como foi que ficou. Ó, vocês lembram que eu tinha pintado de branco aquilo ali? Ai, gente, que horrível que eu fiz. Vai ficar. Aí ficou assim, ó, gente, ó. Ah, tá ótimo. Aí eu vou só limpar os vidros. Só que antes de limpar esses vidros, eu vou primeiro lavar as roupas, tá? Mas, ó, ficou branquinho. Aí depois eu quero comprar um galãozinho de tinta. Tinta de parede mesmo, né? Tinta de pintar. Tinta óleo, não. Pra pintar, tá vendo, ó? Pra deixar mais branquinha as paredes. Aí é isso, mas, ó, ficou bom, gente. Pra vista que tava. Tudo enferrujado, tudo feioso, ó. Tá vendo? Aqui fora foi que eu não caprichei, ó. Tá vendo? Aqui fora foi que eu não caprichei, mas vocês lembram como tava? Tudo enferrujado, tudo feio.
Aí pronto. Mas tá vendo que tá sujo de tinta? Isso aqui não foi eu não, gente. Isso aqui já tava. Aí eu vou tentar limpar. Com um bombril, acredito que sai. Mas por dentro, deixa eu deixar aberto assim. Eu deixo esse negocinho aqui, ó, gente. Pra a porta não ficar batendo. Aí já corre um ventinho. Mas por dentro, ó, não ficou bom demais. Tá ótimo pra vista que tava. É só por enquanto a gente não troca, né? Ó, eu vou começar a separar aqui as roupas. Tá, gente, tem roupa demais. Isso aqui tá cheio de roupa. Eu vou lavar na mão tudo? Não vou, porque não vai dar. Por que eu não vou lavar na máquina? Porque como colocou a janela aqui, ó, gente, e ela não pode abrir, porque o vidro é ali, ó, gente, ali em cima, tá vendo? Deixa eu acender. Não tem como abrir. Então, a gente passava o cano, esse cano aqui, ó. A gente passava aquele ali, por ali, e o de jogar água a gente colocava aqui na pia. Eu já mostrei a você esse processo. E liga a máquina aqui, né? Liga a máquina aqui. Só que não tem como passar por ali, porque essa janela aqui, ela não. Isso aqui, ó. Se a gente for abrir. Ui! Se for abrir isso aqui, eu fico com medo. Não, gente, não vou abrir não, porque tá tudo torto. Então, assim, o homem falou que é bom não abrir, para não estourar o vidro, para não quebrar. Então, aquilo ali não tem como abrir não, porque o vidro, gente, ele. O vidro não. A janela, o ferro, é todo torto. Tava todo torto. Então eles tentaram ajeitar o máximo para que ela encaixasse, para o vidro dar certinho, entendeu? Então não dá para abrir. Aí não sei como é que eu vou fazer. Aí para não ficar roupa, eu vou ter que lavar roupa na mão. Para não ficar juntando roupa, né? Eu vou ter que lavar na mão. Mas assim, tem aquela parte que eu gosto de lavar roupa na mão. Vocês sabem, né? Não sei. Eu já falei aqui. Eu gosto de lavar roupa na mão. Só que toma muito tempo, né? Porque a gente colocando roupa na máquina. É mais rápido, porque aí eu vou fazendo outra coisa. Mas no instante eu lavo, mulher. Eu sou mais rápida que a máquina. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. Gente, eu tô quase metendo álcool aqui dentro desse negócio. Só que se eu for fazer isso agora, não sei. Colocar álcool e meter fogo nesse negócio aí. Porque o carro do lixo eu acho que não vai levar isso não. E depois juntar isso aqui, ó, tudo, tá vendo? Deixa eu botar a câmera mais perto. Juntar essas palhas secas. Tocar fogo. Arrastar um monte de palha seca, tá vendo? Fazer uma limpeza nesse quintal, né, gente? Porque um quintal desse tamanho, assim, ficar assim, ó. Ah, não, muito tumulto, né? Fazer uma limpeza nele para ficar bonitinho, ajeitar, pegar esses negócios, ver onde é que vai jogar, ou então guardar aqui dentro, ó, desse quartinho. E é isso, porque para limpar o quintal, deixar bonitinho, né? Dá para fazer, colocar um monte de plantinha aqui, né? Do que meu mineiro vai arrumar com essa plantinha? Eu acho ela tão linda, mas aqui, ó, não sei se pode arrancar, aí ele que tem que ver. Aí hoje também ele tá em casa, então vai aproveitar e ver o que ele faz aqui. Só que eu tinha que fazer antes, né? No caso, tinha que, se fosse para limpar o quintal, tem que limpar antes para poder, por causa da fumaça, né, na roupa. E como eu vou lavar na mão, a roupa vai demorar mais ainda a enxugar. E aí, eu não sei se eu toco fogo nisso aqui agora.
Gente do céu, coloquei com medo, né? Porque eu fico com medo. Porque como tem álcool. Ai, mulher, será que vai bater na bananeira? Nossa, como o fogo ficou alto. Misericórdia, Jesus. Mas já tá acabando, ó. Rapidinho, tá vendo, gente? Pronto. Os vizinhos que lutam com essa fumaça, hein? Ai, gente. Tomara que ninguém tenha botado roupa pra lavar. Mas daqui a pouco eu vou dando a água ali. Aí já vai passar essa fumaça. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my Terminei de lavar, mas ainda ficou roupa suja, tá? Ó, lavei as principais, né? Que é mais pra gente trabalhar essas coisas. Ó, lavei. Tem pouco espaço aqui no varal, por isso que eu não vou lavar o restante, gente. E como tem lençol também, pra estender não tem espaço. Aí eu preferi dar prioridade às calças, entendeu? É, lavei a bacia, deixei aqui escorrendo a escova também. E é isso, gente, ó. Depois, quando eu e minha mineira, a gente for limpar aqui o quintal, eu mostro pra vocês, tá? Eu vou gravar. O cesto praticamente tá cheio de roupa, tá vendo? Mas é porque tem a manta do sofá, que ela é grande, né? E tem lençol também, de elástico, por isso. Mas roupa, tem pouquíssima roupa. Aí, essa daí vai ficar pra amanhã, sabe? É, vou ver se amanhã eu lavo. Mas aí eu não vou filmar, não, tá bom? Mas amanhã, vou ver se eu lavo essas daí. O que eu vou fazer agora? Eu vou almoçar, dar uma pausa aqui pra almoçar. É, aí depois eu vou limpar lá a porta da sala, tá? Pra ela já ficar limpinha. E depois eu já resolvi fazer um bolo de chocolate. Aí eu vou querer filmar aqui pra vocês, tá? É, vou fazer um bolo de trigo e vou fazer um recheio de chocolate, essas coisas. Pra tomar um café da tarde, não. Pra comer mais tarde. Porque bolo de chocolate, se for com doce assim, sabe? Eu não consigo tomar com café. Ou eu tomo com água, ou eu como e depois eu bebo água, ou então com um refri ou um suco. Mas com café, gente, bolo de chocolate não desce. Vocês acreditam? Só se for bolo sem ser recheio, um bolo de milho, um bolo de trigo assim normal sem recheio, mas se for de chocolate com café, pra mim não desce não. Mas meu mineiro, ele toma. Ele gosta. Então é isso, mulher. Deixa eu cuidar aqui, vou almoçar. E é isso. Acabei de fazer uma misturinha aqui, pouca mesmo, com detergente, água e um pouquinho de álcool. E um pouquinho de água sanitária. Fiz essa misturinha, aí eu tô com o bombril aqui, eu vou molhando o bombril e vou passando lá, já vou passando um paninho, tá? Pra não ficar pingando no chão. Aí é isso, eu vou molhar aqui o bombril. Peraí. Gente, olha a cor desse pano. Misericórdia.
Misericórdia, Jesus. Olha isso aqui, mulher. Ó, limpei essa. Aí tem que limpar por fora, né? Porque tá sujo por fora. Mas ó como ficou limpinho, gente. Olha a diferença. Dessa daqui pra essa daqui. Meu Pai Celestial, mulher. Nunca foi limpado, né? Porque eu também nunca limpei, né? Mas olha aqui. Que diferença, menina. Limpei o que deu para limpar. Misericórdia, gente do céu. Aquilo ali tá tão ruim de sair. Já tava, né? Eu tava tentando tirar com a faca. Só que tá tão ruim que eu desisto, mulher. Desisto. E eu percebi que tem ali em cima, ó, tem um vidro que tá trincado. Então não pode nem fazer força nele. Mas, mulher, tá bom. Chega essa porta aqui só tirando ela e jogando fora. E colocando outra no lugar. Porque assim, eu limpei o que deu para limpar. Vou mostrar a vocês a cor do pano. Para finalizar, eu ainda passei isso aqui, ó, azulim. E isso aqui, ó, olha, ainda saiu podre o pano, ó. A franela, né? Ainda saiu assim, ó, podre. Mas tá bom, gente, a porta tá limpa, tá? Ó, pra vista que tava, isso aqui tá uma uva. Ai, agora eu vou fazer um bolo. Gente, já chegou a tarde, já são quase 3 horas da tarde. E o que eu vou fazer? Fazer um bolinho agora de chocolate, tá? Aí eu vou usar manteiga, faço tudo olhômetro, 3 ovos, leite, Nescau e trigo com fermento e açúcar. Só que primeiro eu vou untar a forma, tá? Vou untar a forma. Peraí, gente. Já vou aproveitar para fazer o recheio. Ó, essa quantidade de manteiga, coloquei uma caixa de leite condensado e vou colocar Nescau olhômetro, tá? Eu não liguei o fogo ainda, o fogo tá desligado. Eu acho que essa quantidade tá boa. Que eu já botei Nescau no bolo, né? Então, precisa de tanto. Aí eu vou mexer aqui. Daqui a pouco eu ligo o fogo. Agora vamos colocar para cozinhar.
E deixa eu mostrar o chocolate. Ó, ficou prontinho a calda, né? Ficou mais ralinho, gente, ó. Aí, quando o bolo estiver pronto, eu só vou colocar por cima mesmo, só para jogar por cima, para comer um bolinho de chocolate. Mas olha isso, que riqueza! Aí, quando o bolo estiver pronto, eu vou mostrar para vocês, tá? Mas ainda tá assando. Enquanto o bolo tá assando, eu vou tomar banho, porque minha filha tem que descansar, misericórdia. Gente, acabei de desenformar, ainda tá um pouco quente, um pouquinho só. Olha isso. Ah, tinha grudado um pedacinho aqui, ó. Esse pedacinho aqui. Aí eu fui, tirei, coloquei. Olha que bolo bonito, gente. Olha. Tá molhadinho assim, né? Nossa, olha. Olha isso aqui, gente, ó. Fofinho, ó. Fofinho, menina. Olha que riqueza. Muito bonito. Depois eu tenho que mandar o meu mineiro olhar o forno, porque parece que a grelha. A grelha? A grelha, eu acho que fala assim. Tá descaída, parece que ela tá assim, ó. Porque todos os bolos que eu tô fazendo, ele tá ficando meio que descaído. Não sei se vocês conseguem ver. Tá ficando meio assim, meio pra baixo. Aí eu vou só colocar o chocolate aqui, ó, dentro. E pronto, gente. Fica maravilhoso. E olha isso aqui, gente. Que delícia! Ficou faltando o que aqui em cima? Três moranguinhos para enconfeitar. Amo chocolate com morango. Nossa, no bolo fica perfeito, né, gente? Depois eu vou tentar fazer um bolo de trigo e vou rechear ele com um recheio de abacaxi. Ver se eu consigo fazer. Nossa, deve ficar muito bom. E é isso, gente. Olha que delícia! Olha que perfeição esse bolo. Pronto, não precisa nem rechear ele no meio, assim mesmo já tá bom. Vou tampar aqui, né? E depois eu vou comer um pedacinho. E eu já vou encerrar esse vídeo por aqui. Gente, tá vendo que tá inchado aqui, ó? Ó, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esquece, deixa aquele like pra mim, compartilha, gente. E cada pessoa que assistir meu vídeo, deixa um joinha, gente, que isso me ajuda muito aqui no meu canal, tá bom? E é isso, mulher. Um cheiro para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!